Hoje vou gravar mais um vídeo que vai ser de sabinha. Vai ser diferente. Pessoal, vai ser de animaizinhos. Viu, jacarezinho? Aí andando. Aí qual o nome desse jacaré? É Steve. Oi, Steve. Esse aqui, por enquanto. Deixa escondidinho. Olhando pra vocês. Boa noite. Esse daqui é o ossinho, que é uma onça pintada, como vocês já viram. Não fica parado. Acho que não. O que tá acontecendo? E ele é uma oncinha, como vocês viram. Com carinha até. Como que é o nome da foquinha? Gelinho. O gelinho gosta de água, né? Água fria porque ele usa coca. Ele é do gelo. E o macaquinho, ele também olha aqui o mananinho. Ah, macaquinho. Ele tem um olhinho roxo. Eu não sei se tem um olhinho verdinho. E como vocês viram, tem um olhinho azul. Isso aqui. O gelinho. É o que eu achei mais bonitinho. Ou ele pode ficar nas árvores, né? Esse aqui. Essa aqui é uma palmeirinha. É uma palmeira. É uma palmeira. Carinho. Olha que ele tem gelinho. Olha aqui. Legal, né? Ô, pessoal, olha aqui. Vocês estão ouvindo barulho do bebê? O meu irmãozinho tá brincando com ele. Olha ele ali. Oi, Heitor. Oi, amiguinhos, Heitor. Aqui, Heitor. Oi. Heitor. Oi, Heitor. Dá oi. Vai, Heitor. Olha o nariz dele. O narizinho. O narizinho. Ah.